o Oi meninas, Olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar ensinar para vocês a sandalinha Luciane no tamanho de 11 centímetros, tá? Já tem aqui no canal ela no tamanho de 9 centímetros, tá? Essa de 11 centímetros, meninas, a cliente mediu o pezinho do bebê, deu 10,3 milímetros, uma coisa assim. E aí, ela escolheu que eu faça, né, pra me fazer no tamanho de 11 centímetros. Eu não sei dizer pra você quantos meses tem a bebezinha dela, tá, ó? Não mudou na dica de nada, continua a mesma coisa. Então eu vou mostrar para vocês como é que foi feito para fazer a sessão da linha, né? Ó, eu utilizei aqui a fivelinha do Emílio, tá? Vou deixar bem aqui para vocês printar, mandar para ele falar assim: ó, quero essa fivelinha aqui, né? Que a Yarinha mostrou no canal, ó. E de... o contato do Emílio tá aqui na descrição desse vídeo, assim como tá o contato do Emílio também tem o um contato. Da Cliques Etiquetas, né? Que faz as minhas etiquetas a partir de agora. Ó, essa aqui é na cor pretinha, normal. Essa aqui tá escrito em dourado, né? Metálico assim. E esse no prata. Todas essas três aqui foram feitas no cetim, tá ok? É para fazer essa sandalinha Eu, eu utilizei a agulha 1,75 tesoura. A misturinha que vai estar tá aparecendo aqui em cima é só você clicar. Não é necessário por estar tá colocando o álcool, tá? Essa misturinha serve só para moldar o sapatinho e não para endurecer, tá? Dentro do sapatinho, eu coloco meninas, é uma palmilhinha de EVA puro. Ó. Isso aqui fica a seu critério de pôr ou não, tá? Para auxiliar na hora de eu estar tá riscando para minha palmilhinha ficar certinho, eu utilizo os moldes. Que a Karina confecciona e vende. Esses moldes foram confeccionados, né? Sobre medida do tamanho das minhas solinhas. Com base do tamanho das minhas solinhas. E Yara, ah, eu quero comprar esses moldes. Aqui também tem, na descrição, o contato da Karina. Tá ok? Tem os links. Esses links, é só você clicar que vai direto o WhatsApp do vendedor. Do Emílio, da Karina... Da Pix Etiquetas, né? E sem contar que também tenho o link, o site da Asset Place, que é aquelas caixinhas favoritas, né? Essas caixinhas aqui, ó, de acetato. Esse aqui é o sapatinho Ana com, o, com o, o lacinho de pérolas, né? E a tiarinha também. Tem já tudo aqui no canal. Então vamos lá. Utilizei as linhas do recebido da Supremo, a Iris Fashion. A Tex dela é de 295. Deixa eu olhar aqui, ó. 295 você vai usar um fio. Tex 300 vai usar um fio. Você vai usar dois fios quando for Tex de 145 ou Tex de 151. Certo, meninas? Então vamos lá. Mãos a obras. Chega de falar. Bom, meninas, esqueci de falar que também iríamos precisar da agulha de tapeçaria. Mas sei aí vocês já imaginaria, né? Porque vamos ter que costurar. É, vamos lá, já estou aqui com a solinha pronta, solinha de 11 centímetros, já tem o vídeo aqui no canal, eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês, tá? Só um momento, é, para cada sandalinha vamos fazer duas solinhas, tá? Duas solinhas, então, já ocupei as outras duas ali e duas aqui, então, você confecciona aí quatro solinhas dessa daqui. Tá certo? Então, deixa eu ver aqui por onde que nós vamos começar. Vamos começar por essa tira aqui, ó, do meio aqui, tá bom? Essa aqui do dedinho. Ali eu já fiz o pé direito. Eu já fiz aqui o pé direito. Então nós vamos fazer o quê? Pé esquerdo. A marcação do dedinho é igual às demais outras sandalinha, tá certo? Então vamos lá. É, cadê minha agulha? Ó, aqui eu deixo a linha um tamanho aí de uns 20-15 centímetros antes de começar. para tá fazendo aquele detalhe. Esse detalhe não é obrigatório. Já vi meninas que não fazem, fica lindo do mesmo jeito, ó. Que é esse detalhezinho aqui, esse enroladinho aqui, tá? Na pontinha. Então, vamos lá. Vamos localizar aqui. Eu já fiz aqui, ó. Vou até virar de frente pra ficar mais fácil. Eu já fiz aqui o pé direito, que é aqui, então você iria começar fazendo aqui, e como eu vou fazer o pé esquerdo, eu vou começar fazendo ele aqui, né? Per oh, perdão, meninas, que eu tudo aqui. Eu é... <laughs> fudi tudo, calma. Respira, calma, respira. E é assim mesmo, né? Ó, aqui o pé direito, se você fosse fazer o pé direito, seria desse lado aqui, né, meninas? Como eu vou fazer o pé esquerdo, eu vou começar fazendo desse lado aqui, pro dedinho ficar pra cá, né? Então, o pé direito seria aqui, e o pé esquerdo aqui. Isso aqui na hora de você fazer, se você tiver com muita dúvida para não estar tá errando, faz primeiro essas partes dos dedinhos das sandalinhas. Porque assim você não vai confundir. Pega a receita quando você tiver fazendo. Jesus, cada vez mais o foco some. Pega a sandalinha, faz as duas solinhas, aí primeiro você faz um, aí você pega a solinha e faz o outro. A parte do dedinho, para você não se confundir, tá certo? Então, vou fazer aqui a parte do dedinho, vamos localizar. Aqui está aqueles cinco pontos altos juntos, né? Eu vou entrar aqui no, no último, entre o último e o antepenúltimo daqueles cinco. Vou entrar aqui no meio, tá? E aqui está aquele, o último aumento dessa carreira. Vou entrar no meio do aumento. É a mesma coisas das outras sandálias, né? Aí, aqui, ó. Vou passar aqui o nozinho, eu gosto de deixar ele aqui embaixo, né? E vou fazer o seguinte, aqui eu não conto, essa laçadinha eu não vou contar, tá? Agora, aqui, eu vou fazer o quê? Uma sequência de quatro correntinhas. Uma, pegando aqueles dois fios, tá? Que eu deixei... E a da linha. Não sei o que tá acontecendo, hoje o foco tá meio chatinho. Um, já fiz uma, duas, três, quatro. Agora aqui eu faço o quê? Eu solto aquela linha menorzinha e vou ficar só com o fio do novelo. Deixo ela aqui para baixo. Aí aqui eu vou fazer uma, duas correntinhas. Essas duas correntinhas, ela já vai equivaler. Deixa eu pausar aqui tudo. Aí. Essas duas correntinhas aqui, meninas, elas já vão ser... Ela vai equivaler como se fosse a um ponto baixo, tá? Então, aqui dentro dessa casinha aqui, ó, da, da, da correntinha, da terceira, né, ó. Uma, duas, três. Aqui dentro eu vou fazer aqui, ó, um ponto baixo e mais outro ponto baixo. Que contando com aquelas duas correntinhas, ficaram três pontos baixos aqui dentro, tá? Aí, aqui, ó... Eu já puxo a minha agulha para esse fio aqui não ficar me atrapalhando. Puxo a minha agulha, puxo a linha, né, e vou esconder esse fiozinho aqui. Tá? É igual da das outras sandalinhas, essa essa dica aqui, ó. Então eu puxo aqui para trás, conforme conforme aqui, ó, ó ele tá lá atrás. O que que eu vou fazer? Eu vou passar aqui assim, ó, para ele ficar como se fosse a laçadinha da correntinha. Eu entro aqui na correntinha de baixo e puxo o fio para baixo, né? Ó. Puxo ele aqui. Aí, eu venho aqui no outro também. Gente, se você não quiser fazer isso, tudo bem. Você não, não faz. Só que, eu vou falar por que que eu gosto de fazer. Vou falar aqui. Por Além dessa parte aqui, se eu fizer só com uma perninha, essa correntinha aqui, dá onde fica o dedinho, ela fica muito fininha. Né? Ela fica muito fina. E aí, eu fazendo assim, ela fica... As correntinhas fica com fio duplo, né? E aí ela fica grossa, ela fica grossa, aqui fica um, uma, uma, ela fica num negócio bom aqui para pôr no dedinho, tá? Aí agora eu vou enrolar, tá bom? Isso aqui não, se não quiser, ai ah, não gosto, não quero fazer, acho feio. Tudo bem, cada um faz do jeito que achar que fica bonito, fica melhor. Eu só venho aqui mostrar do jeito que eu fiz, aí cada um se adapta. Eu vou enrolar o meu aqui e volto para gente continuar. Prontinho, meninas, ó, enrolei, arrematei aqui embaixo. Agora, vamos voltar aqui nessa parte da frente. Bom, aqui na parte da frente, já fizemos uma carreira, tá? Onde você fez aqueles dois pontos baixos e as duas correntinhas, já conta como uma carreira. E agora, nós vamos fazer o quê? 19 carreiras de três pontos baixos. Então, já fiz aqui uma, viro o trabalho aqui com a linha para fora. E volto fazendo aqui ponto baixos, né, ó, um... Dois, opa, dois aqui, ó, e três dentro daquelas duas correntinhas, você vai localizar aqui, ó. Por incrível que pareça, lá no vídeo de nove centímetros, eu estava com o dedo furado, com a agulha, rachou, furou. E nesse também, tô com o dedo do mesmo jeito, ó, aqui, ó, machucado, furado, tanto ficar a agulha entrando aqui não tá sarando mais. E aí, ó, já, você viu? Eu já fiz uma, duas. Viro o trabalho aqui com a linha para fora. E volto fazendo aqui ponto baixo. Então, são três pontos baixos, tá vendo? Não tem aumento aqui. Nada. Só assim. Ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer. Quando eu atingir minhas 19 carreiras, você já pode arrematar. E eu volto para a gente tá fazendo a outra parte do sapatinho. Prontinho, meninas. Ó, fiz aqui, tá? Deu as 19 carreiras. Fui lá e arrematei. Aqui, meninas, ó. É aquilo que eu falei, tá com dúvida, né? Faz aqui, né, o, o do pezinho de um lado e vem, pega a solinha e já faz aqui do dedinho do outro. para você não se confundir, tá? É, não, na hora de você ficar confusa aí da explicação, não sei, né? Eu sempre falo que os meus modelinhos, eles têm a cara de ser tão difícil, mas no final, quem quiser, quem tiver força de vontade e não tiver preguiça... Faz. Ele só tem uma cara de difícil, mas ele é bem facinho de ser feito. Então, agora nós vamos fazer essa tirinha aqui, tá? Nós vamos fazer essa tirinha e vamos costurar. Todas as tirinhas que nós formos fazendo, nós já vamos costurando. para não ficar aquela monte de tirinha, aqueles fios arados, tudo bagunçamento da gente. Então, vamos começar a fazer essa tirinha. É, você já pode deixar um pedaço aí pra tá costurando, tá? E vamos iniciar aqui, ó, com a laçadinha. E vou fazer aqui, ó, uma, duas, três correntinhas. E aí, eu faço mais uma, quarta, e venho na terceira, que tá difícil, não tá dando pra enxergar é nada aqui, né, Yara? E venho na terceira, é o celular não ajuda, não, muito. Não sei, tem dia que ele tá bom, que tá uma maravilha. Então, vamos lá, venho aqui na terceira correntinha e faço um ponto baixo. Faço um ponto baixo, venho aqui na última... Outro ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto baixo. Faço ponto baixo em cima desse aqui, do primeiro, né? Quero aqui no do meio, e um ponto baixo dentro das duas correntinhas. Ó, já fiz aqui, ó, um ponto baixo, dois, e eu vou fazer aqui dentro da outra, das duas correntinhas. Eu trompando tudo na na câmera, trompando a agulha. Aí, ó, entrei aqui, eu tô com medo de entrar, é dentro do buraco do meu dedo, a agulha. Aí, ó, o ponto baixo. Então, aqui, ó, já querendo ou não, eu já tenho duas carreiras, tá? Duas carreiras, eu vou ver se eu consigo melhorar aqui, eu vou tentar ligar a luz, que eu não tô com a luz ligada. Né? Aquelas luzes de LED, eu vou ligar aqui pra ver se vai melhorar. Então, aqui já tô com uma, duas carreiras, e vou continuar fazendo assim essas carreiras aqui de ponto baixo. Três, né, ó, uma... Duas, três, ponto baixo. Eu vou continuar até atingir 26 carreiras. Quando eu tiver com as 26 carreiras, eu vou arrematar e vou deixar também um pedaço de linha para costurar. Eu vou fazer o meu e volto para a gente estar tá costurando. Prontinho, ó. Fiz aqui, tá? A tirinha da frente. Agora nós vamos costurar. É, vamos localizar aqui. Vamos costurar primeiro esse aqui. Tanto faz os lados, tá? Assim assim. Eu já passei aqui a agulha. Então vamos localizar esse lado aqui primeiro. Tanto faz, tá? É a mesma coisa. Aqui é essa carreira, aqui está o último aumento. Com a luz melhorou bastante. Aí, eu não sei por que que você não liga essa luz. Eu tô igual muitas meninas aqui com preguiça. <laughs> Tem muitas meninas que tem preguiça e eu vejo isso através dos comentários que elas fazem nos meus vídeos. Então aqui ó, ó, aqui está o aumento. Então depois do aumento eu vou contar um, dois pontos altos e vou introduzir aqui minha agulha, né? Ó, introduzo aqui minha agulha e vou costurar. Vou costurar o que aqui, aqui ó? Com um, dois, três, tá? Então eu venho aqui, eu já enfiei aqui nesse primeiro. Eu venho aqui no segundo, introduzo a minha agulha, costura aqui e volto aqui no mesmo lugar, tá? Vem aqui no terceiro, eu passo assim nas duas laçadinhas, tá meninas? Ó, venho aqui depois passa aqui e vem volta aqui e arremato, tá? Então aqui ó já costurei o primeiro lado da tira. E aí eu vou fazer o que? Vou arrematar aqui. Vou rematar o meu aqui e volto para gente. Tá costurando o outro lado, prontinho, meninas. Ó, aqui está o aumento. Já passei aqui, né? Aqui está o aumento. Se vocês verem, a linha tá aqui do outro lado, né? Ficou para esse lado de cá. E agora, Yara, como que eu vou localizar? Facinho. Você vai tá aqui. Aqui é o aumento. Tá vendo? O aumento você vai contar um, dois. Pontos altos depois, vai marcar aqui. Não vai introduzir agulha, marca aí com a pontinha da unha. E daqui você vai contar: um, dois, três. Aí você introduz a agulha, tá? E agora você vai costurar aqui. Ó, já passei aqui na primeira, já vem aqui na, na segunda, costuro, e na terceira, costuro. Tá, ó. ó. Então aqui você pode ir fazendo os dois pezinhos juntos, tá? Faz um, costura, faz outro, costura e aqui eu vou costurar e arrematar. Pronto, costurei, tá? Agora nós vamos fazer a sand... o lado a tirinha, que elas são todo esse sapatinho é todo feita em tirinha, né? O lado que fica a fivelinha, tá? Essa tirinha aqui, praticamente ela é a tirinha maior da sandalinha. Então, a tirinha ficou aqui. Eu sempre digo o seguinte: que a fivelinha, o botão. Deixa eu já falar aqui, que antes que eu esqueça. Todos os meus sapatinhos que têm fivelinha, você pode fazer assim. Não é porque você não tem fivelinha que você não vai fazer o sapatinho. Porque eu ensino como você vai fazer para pôr a fivelinha, né? Eu para pôr botão e pôr velcro, eu ensino tudo isso. Então, aqui eu sempre digo que a fivelinha tem que ficar o lado ao contrário da onde foi feito o lado do dedinho. Aqui está do mesmo lado a fivelinha, por quê, meninas? Porque aqui essa tirinha ela dá a volta por trás do calcanhar e a fivelinha fica aqui, certo? Então, querendo ou não, ele está cruzado, tá? Ó, o dedinho para cá e a fivelinha está para lá. Por que eu coloquei a fivelinha aqui? Por quê, meninas? O. Até nos calçados de adulto, o pino tem que ficar tipo assim, no oposto do tem que ficar para frente da onde fecha. Por quê? Ó, eu já expliquei alguns dos outros vídeos, vou dar uma explicador rapidinho aqui. Quando você coloca e encaixa o sapatinho, isso aqui até todos os sapatos. Você coloca aqui o pino, tá vendo? Assim para frente. Quando o pé anda ou puxa, o pino ele trava o fecho. Tá vendo? Olha lá, ele trava. Agora, suponhamos que o pino esteja ao contrário, tá? Ao contrário. Vamos suponhar que ele tá pra cá. Deixa eu ver aqui como é que eu vou tirar para explicar. Ó, vou, vou, vou ver se eu consigo colocar a tirinha ao contrário. Vamos supor que eu coloquei o pino assim, para trás. Quando eu fizer isso aqui, que é passar o fechinho, colocar o pino ó e passar aqui dentro coloquei o, o errado né faz de conta que tá aqui errado o pino tá para trás quando até supor se o seu sapato você for andar fazer alguma coisa quando puxar o pino não vai travar ele vai fazer o que ele vai vir para trás ó ele vai erguer lá ó, ó puxei ergueu Tá, ele não vai sair necessariamente, mas ele vai puxar e vai erguer e vai até machucar o pé de bebê ou até a gente mesmo. Então, aqui ó, eu vou tirar aqui para vocês verem e vou colocar na posição com o pino para frente, porque daí eu vou puxar e vou mostrar que ele não ergue. Ó, agora aqui o pino tá na posição correta, ó, tá na posição correta. Vou estar tá passando aqui. E vou estar tá colocando aqui dentro, certinho como, como se fosse tapando o pé do bebê, ó. E agora eu vou puxar, ó. Olha lá. Ele trava, ele não ergue, tá certo? Então, aqui o pino tá no lugar certo, do lado certo. Então, vamos fazer essa tirinha aqui, e depois nós já vamos costurar. Então, vamos lá. Você vai deixar o pedaço de linha aí que é pra costurar, tá certo? Vou deixar aqui. Vamos iniciar aqui com. A laçadinha tá, vamos fazer aqui uma, duas, três. Aí eu vou fazer mais uma, quatro, né? Aí eu vou vir aqui na terceira, ó, contando de baixo para cima. Uma, duas, três, e vou fazer um ponto baixo. a ah, todas as tirinhas. Vamos começar assim, praticamente. Tá? Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixos. Entro dentro das duas correntinhas e faço aqui ponto baixo. Viro aqui com a linha para fora e volto fazendo ponto baixo, que vai ficar um, dois, três pontos baixos. Aqui, meninas, ó... Vamos fazer isso aqui, repetindo, até atingir vinte oito carreiras, tá? Quando atingir as vinte carreiras, presta atenção você que vai colocar botão ou velcro. Quando atingir as vinte e oito carreiras, você pode arrematar, tá? Pode arrematar. E pronto, deixa só essa linha aqui que vai ser para costurar. Mas você que vai costurar a fivelinha, já deixa um pedacinho de linha aí que é pra estar tá costurando a fivelinha já dessa própria linha, da onde terminar o trabalho. Eu vou fazer o meu e volto para mostrar. Prontinho, meninas, ó, fiz aqui as 28 carreiras, deixei a linha para costurar na sandália e na fivelinha. Caso você não for pôr fivelinha, então você arremata aqui tira esse fio, tá OK? Então vamos lá, vamos costurar aqui agora já, pra não ficar perdida. Vamos já fazendo e costurando, né? Então aqui, meninas, ó, passar aqui a linha na agulha. Você vai pegar aqui. Essa aqui é a parte do quê, meninas mesmo? Do fecho. Hum, parece que vocês estão aqui comigo pra tá respondendo, mas é bom que vocês respondam na cabeça de vocês. A parte do fecho tem que ficar para que lado? Aqui vai ser onde eu vou pôr o fecho. Não para você não ficar na dúvida, faça isso aqui, ó. Faz de conta que é, a, faz de conta não, que é a volta do calcanhar. A volta do calcanhar é onde fica o botão ou a fivelinha. Ah, então não vai ficar para esse lado não, porque o dedinho tá aqui, então não é para esse lado que ele vai ficar. Ele tem que cruzar. Então se o dedinho tá aqui, ele vai cruzar, né? Então ele tem que ficar desse lado aqui o fecho, ó. Então aqui, ó, ficou assim, né? Ah, é assim, o fecho é aqui, não é desse lado. Então, vamos virar. Agora, o fecho tá certo. Uhum, tá certo, porque eu fiz a fivelinha vai ficar aqui o dedinho tá aqui. Então, ele cruzou. Então, vamos costurar desse lado a parte do fecho. E esse mesmo processo você faz quando estiver fazendo o pé do outro lado. Você vai fazer aqui e vai olhar. Aqui fica o fecho, aqui tá o dedinho. Ah, tá certo. Tá, Se tiver errado, você vira ao contrário. Então, vamos costurar aqui, tá? Então, vamos costurar. Desse lado aqui que nós vamos costurar para o fecho ficar aqui. Localiza aqui o aumento, aqui o aumento, e depois desse aumento, você vai contar quatro pontos altos, ó, o aumento, um, dois, três, quatro. Na quinta, ó, você vai introduzir a agulha. Aqui na laçadinha. Então, ó, um, dois, três, quatro, na quinta, introduz a agulha. E você vai fazer o quê? Costurar. Costurar igual a do outro lado, né? Vai cortar aqui, ó, um, da onde você passou a, a linha, um, dois, três, costura, arremata, que a gente volta pra tá fazendo o outro lado. Prontinho, meninas, ó. Costurei, tá? A parte aqui do da onde vai ficar a fivelinha. E agora vamos fazer aqui o outro lado, onde encaixa a fivelinha. Desse lado eu vou estar mostrando para vocês como é que faz também, se caso você for por botões, tá? Se caso você for por botão, você vai fazer desse jeito aqui, ó. Então vamos lá. Eu vou fazer aqui. Deixa o um pedaço para costurar, tá ok? Eu já esquecendo de falar. Essa aqui que eu vou mostrar é para quem vai por botão ó, então vamos lá, laçadinha, um, dois, três, né? Três correntinhas, quatro vem na terceira, volta aqui fazendo ponto baixos, na última correntinha ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui pontos baixos. Opa, tá? Então, vai ficar o que aqui? Deixa eu ajeitar aqui que ele embolou tudo. Vai ficar o que aqui? Três, né? Todas as tirinhas são com três carreiras, com três carreiras, são com três de ponto baixo. Não sei como que fala isso, tem hora que eu lembro, tem hora que não. Entro aqui dentro das duas correntinhas e faz o ponto baixo, tá? Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixos. Então, você que vai pôr o botão, você vai fazer o seguinte, você vai fazer aí até atingir doze carreiras, tá? Doze carreiras de ponto baixo. Então, já fiz uma, duas, três, e aí vou fazer até seguir doze carreiras. Eu vou fazer com fivelinha. Então, você também faz aí até dar doze carreiras, tá? E aguarda. <laughs> vou fazer aqui a minha e volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, tô aqui com as 12 carreiras. Então, vamos lá. Como que nós vamos fazer o encaixe para estar tá colocando o botão? Você vai fazer aqui, fiz aqui as 12 carreiras, né? Então, agora aqui você vai fazer 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 Tá certo? Fiz aqui as 10. E agora, vamos fazer o quê? Fiz as 10, marco aqui, faço mais três correntinhas e viro aqui, fazendo sobre as correntinhas o ponto alto alongado. O ponto alto alongado para mim passa o botão pérola, botão de camisa, tá? Então aqui, ó, vou fazer aqui o pontos altos alongados. Ai, área não sei fazer pontos altos alongados. Aqui no meu canal tem pontos básicos. Pontos básicos eu mostro como eu faço os pontos básicos para os sapatinhos. E esses pontos básicos não servem só para sapatinhos, serve também para fazer outras peças em crochê. Por isso que eu digo, às vezes as pessoas reclamam que eu mando assistir outro vídeo, mas isso é preguiça, porque se você vai lá assistir o outro vídeo, preguiça não minha, né? De quem não quer ir assistir. Porque lá você vai pegar várias outras dicas, e quem vai ter conhecimento mais é vocês, entendeu? Então, aqui, ó, fiz os 10 pontos altos alongados. Ficou ao contrário aqui, né? Ficou meio que de cabeça para baixo. Aqui tá os pontos baixos, aqui tá... Então, nós vamos virar ele assim, ó, e fechar com um ponto baixíssimo aqui no ponto baixo, ó, tá? Aí você corta, arremata e, e pronto. Aqui, se você achar que tá muito, você pode fazer menos. Aí, como que você vai fazer? Vai costurar aqui do mesmo jeito que eu vou mostrar. Lembrando que, pra, se você não quiser deixar o avesso, você tem que prestar atenção nisso aqui na hora de tá costurando. Tá? Na hora de você tá costurando, presta atenção como que você vai fazer para não ficar o avesso. A linha. Deixa eu mostrar aqui, né? A linha ficou pra cá, né? Você vai costurar ele assim, porque a linha tá pro lado de cá, vai costurar ele assim e aquele não vai ficar uma avesso. O que que você vai fazer? Você vai localizar aqui o, o aumento, vai contar um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, vai marcar, vai contar depois onde você marcou um, dois, três, introduz a agulha e costura. Agora vamos lá. Agora para você que não vai fazer e vai fazer com velcro, né? Que eu já vi gente fazendo com velcro faz ele aqui em ponto baixo coloca uma tirinha de velcro aqui lá na onde do outro lado para fechar você que vai fazer com velcro ou com a fivelinha aqui já tá as doze carreiras então agora você vai fazer o que aqui mais 10 carreiras de ponto baixo mais dez carreiras de ponto baixo e vai arrematar tá ok vai deixar só essa linha aqui de baixo que é para costurar então eu vou fazer aqui minhas dez carreiras arrematar e volto pra a gente estar tá costurando o sapatinho no sapatinho, tirinha prontinho, meninas. Tá aqui a outra tirinha, tá? Então eu vou costurar. Aqui está o aumento. Vou contar um, dois, três, quatro. Ó, o aumento: um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou introduzir aqui a agulha, tá? Ó, eu arrematei. E ficou assim. Aqui totalizou um total de 22 carreiras, tá? Eu esqueci de falar. Então, aqui eu vou costurar a minha tirinha, como igual ao outras, costurar a minha e volto pra gente continuar, tá fazendo aquela parte aqui da frente, de cima aqui, tá? Bom, meninas, para não ficar esse fio aqui atrapalhando, já vamos costurar a fivelinha, tá? Então, aqui a fivelinha vai costurar assim, né? Pra tá virando aqui. A dica que eu, que eu expliquei, pino para frente. Pino para frente. Então aqui eu vou passar aqui, ó, ó. Vou tirar aqui para nada roubar o foco dessa sandália. Então aqui passa aqui na primeira, na primeira casinha do ponto baixo, eu vou passar aqui a agulha aqui, ó, tá vendo? Então aqui já dei uma volta. Uma volta. A segunda eu vou entrar na mesma casinha, duas. Aí eu venho aqui, dou mais uma volta, entra naquela casinha do meio do, do, dos três pontos baixo, né? Entrei na primeira, agora eu vou entrar na do meio, tá? Passo o pino, deixo o pino aqui no meio, gente. Pino aqui no meio. E aí você vai passar agora aqui, ó, do outro lado do pino, a agulha, ó. Arruma o pino aqui e pino, tá chato você aqui. E passa a agulha aqui do outro lado do pino. E você vai entrar dentro da casinha do meio também, tá? E vai apertar. Esse é o jeito que eu costuro a fivelinha, tá ok? Então, ó, aí agora aqui você vai passar de novo e vai entrar aqui nessa última casinha desse ponto baixo. Um, e vai dar outra volta, duas. É assim que eu costuro o meu pino, o meu pino, a fivelinha. Aí ela fica assim. E aí, você arremata. Vou rematar o meu e volto. Vamos lá, vamos fazer as tirinhas aqui. Costurei, né? Ainda não vou passar, porque eu não terminei ainda. Agora, aqui, meninas, nós vamos localizar aqui a primeira carreira de ponto baixo, ó. A primeira, segunda, e aqui a terceira carreira. Então, nós vamos introduzir a agulha na onde você fez aqui, ó, da terceira carreira, ó, uma, duas. Então, vai ser aqui que eu vou introduzir minha agulha, tá? Pra começar. E vamos começar como aqui? Vou, passar a laçadinha, faço duas correntinhas, é assim que eu começo o meu ponto baixo, né? E vem aqui no próximo, ó, nesse, nesse vãozinho aqui, da onde você pega os pontos baixos para você tá fazendo dessa da, da carreira aqui, né? Então, já fiz aqui, vem aqui no próximo. Faço um ponto baixo, na outra aqui, ó, outro ponto baixo. Então, aqui já ficou três, com a correntinha e com os três pontos baixos. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui ponto baixo. Eu vou repetir essa carreira até atingir 26, tá ok? 26 carreiras. Então, aqui já fiz uma, duas, aí eu vou fazer quando eu tiver com as 26 eu volto. Pronto, meninas, fiz aqui as 26 carreiras, agora eu vou cortar aqui um pedaço de linha, que é pra costurar, tá? A tirinha do outro lado. Então, aí, eu vou, faço aqui uma correntinha, faço assim pra arrematar, tá? Então, agora aqui, vou costurar já, vou deixar esse fio aqui não, pra atrapalhar não. Então, aqui... Até esqueci aqui de cortar onde eu tava já escondendo a linha, vou cortar também. E vou costurar do outro lado, ó. Do outro lado a mesma coisa, nós vamos contar aqui, ó. Uma carreira, duas, três, e vou introduzir aqui a agulha pra tá costurando. Então, aqui pra tá costurando, ó, você viu? Eu enfiei a agulha de, de cima para baixo, né? De cima para baixo, assim. E aí, eu vou entrar aqui, ó. Vou pegar e vou entrar aqui na primeira laçadinha aqui da, da casinha, assim, ó. Ó. Tá vendo vai foco sai daí me atrapalha não querido então entrei aqui na primeira aqui onde e vou puxar tá vendo vou aqui primeira costura entro de novo aonde eu entrei para costurar né entro aqui mas eu já vou sair para pegar aqui na laçadinha do próximo da próxima casinha daí eu puxo aqui para ajeitar a costura como já tá aqui, eu vou entrar aqui na, aqui, ó, aqui, é ter... aqui ó, uma, duas, três, entrei aqui, né? Na quarta, entro pra costurar, aí, ó, entro aqui e aqui na laçadinha de novo, tá? Gente, aqui é assim de jeito que eu costuro, se você achar um jeito melhorzinho aí. Agora, entro de novo onde eu entrei pra costurar e já saio lá na próxima, na próxima laçadinha aqui do ponto baixo, ó. Aí eu entrei aqui na quarta e aqui a terceira. Costura. Então foi três. E aí eu vou arrematar agora, tá? Já costurei aqui, ó. Então agora eu vou arrematar e volto pra gente tá fazendo a outra tira. Prontinho. Costurei. A próxima tira, vamos localizar aqui. Aqui foi aonde eu parei. Tá? Aqui, ó, da outra tira. Então eu vou pular depois dela. Um ponto baixo, que é uma casinha aqui, né, ó. Aí, eu venho aqui na próxima casinha. E começo a fazer a tirinha. Então, quer dizer, eu pulei só uma casinha, uma carreira de ponto baixo, né? Então, aqui a mesma coisa. Duas correntinhas, um ponto baixo. E aqui no próximo, outro ponto baixo. Então, ficaram três. Viro o trabalho com a linha para fora. E volto fazendo a mesma coisa da tirinha de baixo. Vou fazendo ponto baixo, três pontos baixos. E aí, eu vou fazer até atingir 26 carreiras novamente. Vou fazer o meu e volto pra gente estar tá costurando. Prontinho, ó. Fiz aqui as 26 carreiras, arrematei. E agora, vamos até costurar. Como vamos costurar aqui, do mesmo jeito, né? Você terminou aqui, ó. Aqui nessa carreira, né, aqui você vai pular uma, que seria aqui, que você não vai entrar, e você vai entrar aqui no próximo, que é aqui da carreira, e vai costurar. Ah, Yara, eu tô fazendo com o botão e tô vendo aqui, parece que não vai ter espaço, não vai ficar legal. Meninas, vai sim, se vocês parar, o crochê, querendo ou não, ele tem uma matemática, né? Vou costurando aqui, porque você já sabe como que é e vou falando. Se é, você tá fazendo com botão, você fez 12 carreiras de ponto baixo, certo? Então, aqui você vai estar tá costurando, você vai achar que não vai dar, que vai ficar feio, né? Mas não vai, vai dar certinho, por quê? Vou, vou só passar aqui a última volta. Para mim poder rematar depois, ó, você prestar atenção aqui vai ser onde você fez para tá colocando o botão. Aqui será aqui, já vai estar os pontos altos, né? Nesse pedacinho aqui, onde você fez com 12 carreiras, vai dar certinho para você costurar tranquilamente. tô tentando ver se arruma aqui, vai tá mostrando porque, ó, você deixou três carreiras, costurou três, então três com mais três seis. Né? deixou um seis já foi para sete carreira e costurou mais três sete com três quanto dá dez né e aqui vai ficar uma duas carreiras de ponto baixo ainda e aí depois que vai vir as de pontos altos dá certinho Ok? Então você arremata aí e vamos voltar para estar tá unindo as solinhas. Então vamos lá, meninas. Nesse modelinho, o pontilhado vai ficar para cima e as laçadinhas das correntinhas para baixo. Para fazer desse jeito, você tem que começar a puxar a linha, né? Para iniciar por onde tá fazendo o sapatinho, por aqui. Se você quisesse que a laçadinha ficasse para cima, você iria fazer esse procedimento na solinha de baixo. Então, como que eu gosto de iniciar? Eu gosto de vir aqui pelo calcanhar, localizar esse aumento aqui e contar um, dois pontos altos e introduzir a agulha de baixo para cima, tá? E puxar a linha. Puxo a linha aqui e faço a correntinha. A, a correntinha, a correntinha, não, a laçadinha, tá? Então essa laçadinha ficou assim. Se você fosse querer aquela laçadinha para cima, você poderia vir aqui também localizar, né? Ah, a para localizar aqui o ponto alto, né? O aumento, contar um, dois, puxar a linha, vou começar por aqui. Quando for um sapatinho assim, eu mostro, tá? Agora se você quiser, 70 aí para você aprender. Né, tenta fazer e aí você olha como faz para você memorizar, porque às vezes eu explicando aqui fica confuso. Então vamos lá, já fiz isso aqui para você tá fazendo o prontilhado ficar para cima. Então assim vai ficar só linha, né? Então é desse lado aqui que eu tenho que localizar o aumento e um, dois pontos altos, introduzir a agulha e puxar essa laçadinha para cá. E agora eu vou fazer o que? Vou passar a carreira de pontos baixíssimos aqui. Gente, essa carreira aqui não aperta muito, não acocha para o sapatinho não encolher, tá? Tem meninas que utilizam agulha maior. No caso aqui, eu estou utilizando a 1,75. A agulha maior depois da 1,75 é 1,25. Oh, perdão, é a número 2. <laughs> Tá? Ó, e outra dica que eu dou é, quando eu vou fazendo aqui, ó, essa carreira de ponto baixíssimo, às vezes eu dou uma paradinha e dou uma espichadinha assim, ó, de leves, tá? Só pro ponto se ajustar. E aí eu vou passando, eu pego duas laçadinhas aqui, as duas laçadinhas daqui do outro lado e passa aqui o ponto baixíssimo. Tá? E eu vou passando a carreira de ponto baixíssimo até chegar mais ou menos aqui desse lado. Porque daí tem um espaço bom para mim, tá colocando aquela palmilha de EVA. Se caso você não quiser, pode passar todo em volta e me aguardar aqui que eu mostro como eu remato, tá ok? Aqui meninas, cheguei até onde eu falei. Então eu vou pegar aqui a palmilhinha de EVA, vou tá colocando aqui dentro, tá? Tá colocando aqui dentro, ajeita ajeita ela aqui dentro, e aí você vai continuar aqui. Passando o ponto baixíssimo com essa solinha aqui dentro. Passa tudo em volta. Quando eu estiver chegando aqui, eu volto pra gente finalizar. Prontinho, meninas. Ó, cheguei aqui. Bom, meninas, se eu for fazer o acabamento igual eu faço no tênis, All Star, no Vans, nos outros sapatinhos que a laçadinha fica assim, eu vou deixar de fazer aqui um ponto pontilhado aqui. Tá? Porque quando chega aqui, né? Que eu vou passar para fazer o acabamento, eu arremato e puxo. E aí, quando você puxa, acaba que aqui fica sem fazer, né? Nos outros sapatinhos eu não mostro porque esse pontilhado fica para dentro. Como aqui vai ficar, mostra o que eu faço. Eu venho aqui, faço aqui também um ponto baixíssimo, né? Pegando as laçadinhas, normal. Faço aqui o um ponto baixíssimo. Aí sim, eu vou cortar. Né? E vou puxar. E aí, o que, que eu vou fazer aqui? Meninas, eu sempre fiz assim e nunca tive problemas, tá? Então, eu vou introduzir a agulha aqui dentro, ó. Passando assim, dentro daquela laçadinha. E vou puxar esse fio aqui pra dentro. Ó, vou puxar aqui. Aí, aqui, ó, eu ajeito. E puxo, ó. E a laçadinha ficou lá. Tá? E aí, eu escondo esse fio aqui pra dentro. puxo ele aqui para dentro do, das solinhas. Ele não solta, tá? Ele não solta. Lá. Aí. Prontinho. Agora o que eu vou fazer? Vou pegar a misturinha, vou me descer ele e vou moldar. Tá OK? Vou moldar aqui e volto pra gente estar tá fazendo o acabamento, já tá acabando. Ó, meninas. Ó, ele fica assim, né? Ele só vai dar aquele, aquele jeito, posição, quando colarmos aqui. No outro vídeo anterior, eu mostrei como eu fiz para colar, algumas meninas sentiram dificuldade. Então aqui eu achei um jeito mais fácil. O que que vocês vão fazer, né? O meu aqui ainda tá úmido. Tudo bem. Se você quiser já ir colando, fazendo o que tem que fazer com ele úmido, pode ser. Aproveita que ele tá úmido. O que que você vai fazer? Você vai dobrar isso aqui, ó, conforme no meio, tá vendo, Vai dobrar aqui no meio. Ele ainda tá úmido, então, dá tempo de eu moldar. O que, que você vai fazer? Dobrar aqui no meio. Aqui também, ó. ó. Aqui, aqui deu para dobrar certinho no meio. Mas aqui, ó, ele vai fazer isso aqui. Tá vendo? E aí, você vai conseguir achar o meio. Ó, aqui e aqui. É o meio. O que, que você vai fazer? Você vai passar a agulha, assim, em uma das laçadinhas desse aqui do meio. Ó, uma aqui... E a outra... Aqui é a laçadinha do, aqui é o meio do sapatinho. Localiza aí uma laçadinha. E depois você pode voltar a moldar. Por que, que você fez isso, Yara? Para poder colar isso daqui, tá? É que da outra vez a gente conta. Contei, algumas meninas têm dificuldade de contar o ponto baixo. Mas se você quiser contar, como aqui foi 26 e eu conto com aquela costura, fica no caso 27. Você vai contar 13 carreiras e marca um no meio. E aqui vai estar tá 13 carreiras também. Se você contar desde onde você costurou, tá? Onde você costurou assim, conta como se fosse uma carreira de ponto baixo. E aí vai dar 13 aqui, 13 aqui, né? 26 e aqui no meio vai ser como se fosse 27, mas é o meio, tá ok? Então, aí você pode deixar secar. Eu vou deixar secar o meu e vou voltar pra a gente estar tá terminando o acabamento. Pronto, meninas, o meu já tá aqui sequinho, moldado que eu vou fazer agora, né? Essa tira aqui do meio, eu vou pegar ela aqui vou tomar todo o cuidado para ver se ela não tá torcida aqui, tá? Na hora de você pôr, faz, fazer aqui, ó, o meu tá torcido. Eu vou distorcer e vou ver se ele tá certinho. Pronto, tá certinho aqui. O que você vai fazer? Você vai segurar aqui, né? Essa parte do acabamento é você e o seu sapatinho. Todo cuidado, delicadeza, é você com ele, né? Então, o que, que eu vou fazer aqui? Vou apoiar ele aqui no meu dedo atrás. Eu utilizei pra tá colando aqui, meninas, cola de tec bond. Se você quiser usar cola de silicone, costurar, o que você quiser fazer, você faz, tá? Eu usei a cola de tec bond, que é aquela cola tudo, e não sai, não sai mais. Se você tiver com medo de colar os dedos, use uma pinça velha aí, use uma pinça velha para segurar, ó. Né? Eu tenho essa pinça que eu utilizo ela pra mim ficar fazendo essas partes mesmo de acabamento. Vamos pegar a cola Tech Bond. Você vai procurar passar a cola no comecinho aqui. E pode contar aí umas três carreirinhas, tá? Passa a cola Tech Bond. Ó, passei nas três carreiras. E agora o que, que eu vou fazer? Com essa agulha aqui, eu vou localizar aqui o meio. Deixa eu só. Ai, pra mim é tudo difícil olhar aqui no... na tela e colocar. Ó, deixa eu tirar aqui. Vou segurar por aqui, que daí eu fico mais fácil pra ver, ó. Com a agulha do meio aqui, você vai vir aqui, ó, tá vendo? Ó, no meio, no meio desse daqui de cima, e vai colar. Aí, colou meu dedo no, no sapatinho, isso sim. E vai colar aqui, ó. ó. lá, tá no meio, tá vendo? No meio. Colei lá, ó. Ó. No meio. Colou assim, ó. Tá dando pra ver? Olha lá. Colou. Tá? Então, se você quiser tirar aqui essa marcação, já pode tirar, deixar só essa. Então, agora aqui, vamos colar essa daqui de baixo. Nessa de baixo, você vai pular aqui, ó, uma carreira, tá? Você vai pular aqui, ó, uma carreira daqui, que é o espaçamento que tem lá no cantinho. E vai passar aqui cola até que em três carreiras debaixo dela: ó. uma, duas e três. E aí você vem aqui com a agulha do meio também, no meio, e cola. Olha lá. Tá vendo? Aí ele vai ficar com o vãozinho que tem que ficar mesmo aqui do sapatinho. Ó. Agora aqui na parte da frente. Aqui da parte da frente tá toda desmantelado que ainda não firmou ela aqui, né? Depois que eu termino eu ainda dou mais uma moldadazinha. Ó, aqui a parte do dedinho, esse vão aqui do dedão para deixar esse vão, o que que eu faço? Eu venho aqui e vou contar assim, ó: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e vou introduzir a agulha aqui no meio, tá? Ó, dez. Na hora de colar, eu não vou colar esse aqui em cima, assim, não vou colar assim em cima, não. Eu vou colar ele assim, ó, tipo assim, ó, medindo aqui lateral, tá vendo? Assim. Se eu colar aqui em cima, ela vai ficar assim para lá. Então, eu vou medir aqui na lateral da correntinha, assim. Então, o que, que eu vou fazer? Vou puxar ela aqui para frente. Vou dar uma espichadinha de leves aqui, assim, só pro ponto ficar se ajeitar bonitinha. O que, que eu vou fazer? Vou localizar onde eu comecei fazendo aqui a frente. Vou contar uma, duas, três. E vou passar cola nesse pedaço aqui, ó. Passar a cola aqui, tá? Então, aí você pode segurar com o dedo aqui mesmo, né? E a vir aqui com a agulha e localizar, ó. Ó, tá vendo? E aí eu vou colar. Tá lá, ó, localizado, marcado bonitinho, e vou colar aqui, ó. ó. Tá? E depois eu vou pegar aqui a minha misturinha, vou dar mais uma umedecida nela, pra ela se afirmar, né, pra moldar bonitinho. agora, já que ela tá toda estruturada aqui, colada bonitinha para ficar do jeito que ela vai. Ficar para foto, para mandar para cliente, eu vou ajeitar ela aqui. Tá? Então, aí. Agora sim. Aqui geralmente vai dar uma despencada, porque a fivelinha é pesadinha, né? Se for com botão, ela vai ficar armadinha assim. Isso aqui, para ficar o durinho o sapato assim, gente, eu falo que é muita questão de prática e a pressão do ponto. Quanto mais você pratica, mais você chega na tua perfeição. Tá? Então, eu não passo nada, nada, nada no sapatinho para ele endurecer. Então, aqui ele já ficou pronto, tá? Já está pronto. Tudo que eu fiz nessa, você vai fazer pra esse lado, a única coisa que você tem que prestar atenção é na hora de colocar os dedinhos e o fecho, né? Na hora do acabamento também. Então, vamos lá. Yara, é... yarinha, você chamou as meninas de preguiçosa. Não, gente, não é bem assim, deixa eu explicar. Vocês viram que no começo do vídeo eu estava com a luz apagada e a visão para o sapatinho estava ruim. Então, eu disse: ah, eu estava com preguiça de acender. Então, vem cá, se eu faço um negócio para vocês com preguiça, vocês vão deixar de aprender, vão deixar de ver é, com, com qualidade, vão deixar de aprender direito. Né, que vai sair perdendo são vocês. Então eu sempre venho aqui, procuro o meu melhor para estar tá gravando para vocês, para estar tá ensinando, mostrando como eu faço. Porque se fosse para fazer um negócio com preguiça eu nem gravar eu ia, nem ensinar para vocês do jeito que eu faço eu ia. Então aí eu digo assim, ah, por, por que, que eu chamei as meninas de preguiçosas? Porque assim, meninas, é, gravar, vocês sabem que leva tempo, vai é isso, e aquilo. Eu não só dependo das minhas encomendas, como também tira um dinheirinho extra do canal e tal. Todo mundo sabe que o YouTube paga, mas assim, quando eu digo meninas, é assista tal vídeo, vai lá tal vídeo para você aprender tal vídeo, lá tá a parte. É o seguinte: é, eu já gravei, eu já assisti provavelmente o vídeo. E aí lá tem umas dicas bacana, além de você estar tá aprendendo como é que você faz, você vai estar tá escutando as dicas que eu dei naquele vídeo, porque às vezes eu deixo de dar dicas nesse vídeo e eu dei lá naquele outro. Mas por que que eu dei dicas lá naquele outro e não nesse? Porque talvez nesse sapatinho não necessitou de eu estar tá dando dicas da que eu dei lá no outro sapato. Né? E outra, se eu for dar dicas, todas as dicas, todos os que eu já falei no canal, os vídeos vão ser de 6, 7 horas, 10 horas de aula e ele já é bem comprido os meus vídeos porque eu gosto de mostrar detalhadamente para não ficar dúvidas né porque eu digo assim às vezes você tem uma dúvida e naquele exato momento eu não consigo tirar a sua dúvida então no vídeo vai estar provavelmente todas a ah, todo o procedimento do sapatinho então quando eu falar ah meninas assiste o vídeo tal vai estar aparecendo aqui em cima é só você clicar e ir lá assistir é... Se naquele momento não dá para assistir, assiste outra hora, porque lá você vai estar tá aprendendo como você vai estar tá fazendo, vai estar tá recebendo dicas, vai estar tá recebendo conhecimento e o lucro vai ser para vocês. Muitas meninas que reclamam isso né, vem aqui falar: ah, você manda assistir um vídeo, assiste o outro, Por que, que não ensina tudo logo num vídeo só e tal. Isso e aquilo e aquilo outro. Geralmente, depois elas falam assim: sou iniciante e, e assim é ruim, gente. Se você é iniciante. É melhor ainda você ficar assistindo outros vídeos. Se você tá iniciando no sapatinho, é assim que você vai aprender. Você vai aprender pegando dicas de todos os outros vídeos. Não é só porque você tá fazendo esse sapatinho, você tem que aprender a fazer só esse sapatinho. Você vai pegar só essas dicas que tá nesse sapatinho e pronto. Não, pra você que tá iniciando, sim, você tem que deixar de ter preguiça de assistir os outros vídeos. Né? Porque daí você que está iniciando, quer iniciar nesse ramo de vender, aprender se fazer sapatinho para vender, você vai ter que aprender dicas, vai ter que aprender como é que faz. E quanto mais vídeo você assistir, quanto mais dicas você tiver, melhor vai ser para você. É você que vai lucrar com isso. Entendeu? Então, assim, é, eu não tô chamando você de preguiçosa porque é isso e aquilo, não. É só o jeito de falar, porque quando a gente quer aprender, a gente não tem que ter preguiça de correr atrás. Agora, quando a gente pega, assim, é, vamos dizer assim, é, eu não quero aprender, você tá falando, é, eu queria aprender, mas tá difícil porque você manda assistir outro vídeo. Ah, gente, para com isso, né? Eu acho que assim, quanto mais vídeos você... Eu penso assim, né, gente? Eu comecei assim. Eu assistia vídeo de todo mundo pra mim poder pegar dicas e aprender. Então, não é pregui... Não é, não deixa de, de assistir. Não tenha preguiça de ir lá, correr e assistir. Tira um tempinho e assiste. Enquanto você tá fazendo, praticando, vai assistindo, vai escutando as dicas, vai anotando, vai fazendo qualquer coisa. É assim na sala de aula. Cada aula é continuação de outra você entendeu? Então, eu vou continuar ensinando desse jeito, né? E inclusive agora, nesse sapatinho, se você quiser aprender a fazer o que eu vou mostrar agora, você vai ter que correr lá e assistir o outro vídeo, se você não sabe. Agora se você já sabe muito bem, faça, porque você com certeza já assistiu, já viu em algum outro sapatinho e nem tem necessidade de ir lá assistir porque você já aprendeu. Então, agora aqui, ó, esse é o sapatinho que eu já fiz, que já estava pronto. É, aqui, meninas, eu dou uma dica de como você vai fazer, para quando o bebê encolher o pezinho, não erguer aqui e ficar tipo um funilzinho, né? Então, toda vez quando ele puxar, vai estar tá puxando até aqui embaixo do sapatinho. Então, quando ele puxar, vai erguer todo o sapatinho. Não vai erguer igual aqui que eu ainda não fiz. Quando encolhe, ele ergue aqui, ó, você vê não? Você vê, ó, o crochê ergueu aqui e aqui embaixo tá retinho. E aqui ergue então, aqui, se você quer aprender a dica daqui, você vai ter que clicar aqui no vídeo que tá aparecendo aqui em cima, assistir e ver as dicas que tem lá e ver como é que eu fiz pra esse sapatinho não erguer mais. Tá certo, meninas? Eu peço desculpa para quem se sente, se sente ofendido, mas assim, quem se sentiu ofendido é porque realmente. Aconteceu com ela, né, de não querer ir assistir o outro vídeo. Mas aí, é só um toque, é uma dica, eu prefiro ser sincera falar para vocês o que eu penso, né? E quem quiser discordar, discorda, porque a vida é isso mesmo. Cada um tem sua opinião. Eu só peço que tenha respeito. Eu respeito vocês quando vão é, eu respeito vocês quando vão lá fazer um trabalho eu não fico lá invadindo a página de vocês perguntando se é modelo que fez através do meu vídeo ou não então eu penso assim se você quer assistir quer aprender você tem que correr atrás se eu falei para você onde tá vai lá correr atrás para fazer né? agora se você quer tudo fácil me liga entre em contato que eu faço para você o sapatinho cobro o meu valor e te entrego prontinho e assim você não vai precisar assistir vídeo nenhum eu vou fazer o, o sapatinho para você mas eu vou cobrar o meu valor entendeu e aí, você vende para seus clientes. <laughs> Brincadeira. Então, vamos lá. Brincadeiras à parte, mas é um toque para quem vem aqui só reclamar que eu sou chata, que manda assistir outros vídeos. E aí, meninas, se vocês fizeram esse sapatinho, poste no meu grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento. Tem aqui na descrição o meu grupo, tá? Vocês postam lá. Yarinha, eu fiz a sandalinha, ó. Ela é tamanho 11 centímetros. Por quê? Do jeito que ela tá aqui, gente. Se eu bater uma foto, eu não consigo saber se ela tem 11, 10, 11, 12, 9 centímetros. Porque a aparência está igualzinha a de 9 centímetros, tá? Mudou as coisinhas ali, outra aqui, mas ela tá igualzinha se eu bater uma foto a de 9 centímetros. E aí, você fazendo postão lá, eu fico mega feliz vendo que eu consegui passar o que eu queria pra vocês. Então, um beijão, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!